Produtor Marshmello apresenta remix para Let Me Love You do The Snake e o Justin Bieber. É, o produtor Marshmello vem com mais uma novidade aos fãs. Depois do hit Ritual, a novidade do rapaz mascarado é o remix Let Me Love You de DJ Snake e Justin Bieber. A música está disponível no Spotify e nas redes sociais para audição a partir de sexta-feira. E o Marshmello, que ainda não teve a sua identidade confirmada oficialmente, é um dos produtores mais queridos da cena. Só no mês passado, teve 3 shows no Shriner Expo House, em Los Angeles, Estados Unidos, com lotação máxima. Atualmente, o DJ está fazendo shows diários com uma turnê Ritual e é esperado no Brasil em março de 2017, quando tocará no Lollapalooza Brasil, nos dias 25 e 26 de março.